Tô com estresse aqui, galera. Chego tá tremendo, de tanta raiva, tanto nervoso aqui. Aqui no Japão aqui. Descansando, cansado, né? Aí eu vejo uma barulheira da pega aqui na porta do meu quarto, som de funk, de atletas que treina meio período. né Eu treino pra cacete, eu treino dois pegado. Atleta que às vezes veio até fazer participação aqui nos Jogos Olímpicos. Não veio nem com um propósito, com um objetivo. Eu vim com um propósito, com um objetivo, é por isso que eu tô no meu quarto, dormindo, descansando, respeitando a privacidade de cada um. E cara, é complicado, né? É nessas horas que você vê quem é quem. É nessas horas que você vê quem que vai ser de verdade e quem que só vai ser mais um na multidão, né? Inclusive até atletas aí que eu escutei a voz que eu achava que era mais disciplinado, né, pelo resultado que que, que tem que vem fazer, <laughs> mas não. Ah, eu percebo que o Brasil é barca furada, cara. Tem hora nessas coisas, viu? Eu tenho que falar isso aqui na rede social tem que ter consciência cara, oh, nem fui jantar para priorizar meu descanso porque eu tô cansado para caramba, entendeu? Então é isso é todo mundo é adulto, não precisa ficar chamando a atenção. Agora fica para para aí achando que é, é, estrela tem que descer do salto alto, entendeu? Tem uns aí que tem que descer do salto alto, certo? E cara. Não dá, desse jeito aí tem que ser assim Tem coisa que só vai ferrar fogo na educação O nego dá risada do sem mundo E pra eu chegar a esse ponto de falar, cara É porque eu estourou minha paciência Todo ser humano tem um limite, tem uma paciência Você que tá me vendo agora tem uma paciência Vai indo, vai indo, vai indo, vai indo Tem uma paciência, certo? Você espera, eu acordei com o barulho né? Eu acordei E o barulho foi tomando Tanta proporção Que se eu saísse lá Eu já não ia ser educado então, para evitar ofender, para evitar xingar, porque já me estressou de uma tal forma que outras pessoas já tinham reclamado, aí veio o Cláudio Castilho aqui, falou no corredor aí, aí fora, né, e chamou a atenção do pessoal, só que eu escutei até, não vai desligar não, porque quiser e tal, tem que escutar lá de baixo mesmo, entendeu, então já era a pessoa até que eu tinha admiração, que eu perdi, aí depois eu que sou louco de vir aqui na rede social e postar, de falar a verdade e mostrar para meus seguidores. A realidade que nós mostra tudo, fi. Esquece. Se eu tiver na minha razão, eu vou falar mesmo, certo? E eu sou louco. Eu sou arrogante. Eu sou doido. Eu sou o cara difícil. Legal, vocês são os perfeitos, vocês são os da hora mesmo. Bacana, parabéns pra vocês aí, ó. Bom.